Olá, esse é o canal Arte Aqui Me Invade. Não esqueça de dar um like, se inscrever e ativar o sininho. Prontos? Então vamos lá. Hoje vamos falar sobre as fogueiras da festa junina. Há muitas lendas sobre o surgimento. E por trás do aconchego trazido pela fogueira, nas noites frias de inverno, história não falta. Para os cristãos, a fogueira representa o nascimento de São João Batista. Isso porque Santa Isabel teria usado o recurso para avisar Maria que seu filho ia nascer e que precisava de ajuda no dia do parto. Alguns contam ainda que a fogueira protege dos maus espíritos que podem arrasar plantações inteiras. E ainda, para falar sobre a fogueira, vamos usar as cores da fogueira e ligá-las às cores quentes. Afinal, fogueira, fogo e cores quentes têm tudo a ver. As cores quentes são aquelas associadas ao fogo e são elas amarelo, laranja e vermelho. E são essas cores que iremos usar para fazer a nossa fogueira. Então vamos nessa.